Os kids estão chegando. E não é só a temporada que é nova, não. Vamos ter novidade no formato. Inéditas no Brasil, as Super Batalhas vão transformar o palco num grande musical. Várias vozes e sonhos numa só música. E tem mais estreia, ou melhor, estreias. Isa e Mumuzinho sentam na cadeira do Kids pela primeira vez. Além de Fátima Bernardes, que está pronta para o primeiro contato com esses pequenos grandes talentos da música. Todo mundo preparado aí também? Domingo, depois da temperatura máxima, estreia a nova temporada do The Voice Kids. Comece a sonhar!